E aí, galera, tô aqui para mais um tutorial para vocês. Dessa vez é a música Cansado de Dançar, a música nova da cantora Juliette. Então vamos lá. Primeiro você vai fazer o seguinte: as duas mãos lá para cima fazendo X e vai rebolar. Um, baixou. Dois, baixou. Na terceira você vai pegar as duas mãos e vai girar aqui para trás. Girou. E aqui atrás você vai dar uma rebolada. Rebolou. Aí vai fazer direita e esquerda, que é para dar uma marcação. Que no caso vai sair assim: cansa de dançar, cansa de dançar. Girou, rebolou. Marcação, marcação. Beleza? Próximo passo. O tamborzinho marcou. E agora vai sair para o lado direito, com as duas mãos embaixo. Passa a mão pelo corpo, faz um calor, marcou. Um, um, dois, baixa na mão. Aí vai repetir novamente. Mão pelo corpo, só que dessa vez, um coração. Marcou. Um, um, dois, baixa na mão. Agora, vamos com a música. Um beijo e até o próximo.